R$ 33.666,21. Esse foi o valor repassado pela Assembleia Legislativa à Associação Obras Sociais Espírita Manuel Filomeno de Miranda. O valor foi arrecadado com a realização do Bazar Solidário, realizado pela Assembleia Social nas etapas online e presencial. Segundo Daniela Paula de Oliveira, diretora da Assembleia Social, as vendas deste ano superaram as expectativas. Nós fizemos na primeira etapa do online um pouco mais de 7 mil, 7,14, e fizemos agora no presencial um montante que, junto com o online, gerou 33.666 nos quebradinhos. Estamos muito felizes, a nossa meta era bater um pouquinho mais do 18 do bazar anterior, e a gente chegou a mais de 33 mil. Isso graças à solidariedade, à participação do público. Uma média de até 120 crianças são atendidas diariamente pela Associação Espírita Manuel Filomeno de Miranda. A entrega de cestas básicas é feita aos sábados a cerca de 50 famílias cadastradas. De acordo com Enildo Neves de Souza, representante da Associação Espírita, o dinheiro será usado para ampliar o alcance social da instituição. Nós temos um conselho diretor que vai ver a melhor utilização desse dinheiro. Se a gente vai construir, inclusive tem uma ideia de construir um espaço para a gente ter o nosso bazar definitivo, para levantar recursos, para pagar nossas despesas de água, de luz, de alimentos para dar para essas crianças, fazer o almoço, o lanche delas. Então a ideia é construir um bazar definitivo lá, assim na rua, né? E tem também ampliação de salas, construir mais salas para atender mais crianças, porque as salas são poucas, né? Então a gente tem também essa ideia de construir salas. Durante a entrega do cheque simbólico, o presidente da Assembleia Legislativa, Eduardo Botelho, disse que o momento de crise provocada pela pandemia da Covid-19 exige atitudes solidárias, que podem levar esperança às pessoas que enfrentam dificuldades. E eu chamo a atenção dos nossos grandes empresários e dos barões aqui de Mato Grosso, que tem que fazer mais ações sociais, tem que participar mais da vida da população. Nós vimos agora, por exemplo, a queimada do Pantanal, a destruição aí, e eu não vi os empresários aí fazendo ações para ajudar o Estado, para ir lá apagar esses incêndios, ficaram todos quietos, cruzaram os braços. Então isso, eu chamo a atenção para isso, espero que todos possam participar ativamente daqui para frente, ajudando tanto o meio ambiente como as pessoas.